Salve galera, Yuri Camargo aqui e no videoblog de hoje vai do projeto Família no Shape com a Lisandra, a mãe do Dudu. No treino de hoje ela fará pela sua primeira vez a sequência do treino do macaco com o Querobel de 10 quilos. Esse treino já tem disponível em nossos vídeos aí do canal da Crosspátio. Fica até o final, deixa seu like, teu comentário para incentivar a nossa colega no seu processo de evolução individual. Ouça! Assim, ó. Vai agachar e puxar 8 vezes, ó. 1, 2, 3, 8, tá? Na nona, tu agacha, puxa, troca. Aí tu vai, agacha e joga. Mais 8. 1, 2, beleza? Na nona, tu desce, aí vai fazer 8 swings. 1, 2, 3, aí solta. Descansa, a gente vai fazer 6 vezes essa sequência. Beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Os agachamentos dela são movimentos que ela ainda usa mais a lombar do que o posterior de coxa e o glúteo lá, por uma questão de força mesmo. Com o tempo a gente vai corrigindo isso com alguns educativos e os movimentos de mobilidade. Ela tá na segunda semana da segunda periodização dela, é o segundo mês. É a primeira vez que ela faz essa sequência. Ela já tinha feito alguns movimentos separados, mas é a primeira vez que ela faz a sequência. Vou fazer esse vídeo para que no futuro vocês vejam a evolução dela dentro da sequência, a evolução física também. Tá pegando o coração? Coração? Vamos lá. É bom que vai desentupir as veias, vai tudo, vai estar fazendo chegar sangue, é o fluxo. É que essa é a dificuldade, ele começa a acelerar e não dá conta de mandar pra tudo. Vai conseguir. Vai ficando mais forte também, vai bombeando mais, vai chegando mais sangue. Complemento hoje é de ombro, tá? Um bicepzinho, um dropzinho de ombro. 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos a 20. 12, 13, força, dá-lhes o mata-copo. 14, 15, 16, 17, controla o tronco. 18, 19. 20, soltou. Mais 20. Já pega, nem pensa. Ah, é pra pegar o azul? Sim, como sempre, foi. Tá. 20? Isso. Tá. 1, força. 2, 3, 4. Bem longe a mão. 5. Vai, 6, acelera. 6. Vai. 7. 8. Força. 9. Vamos a 15. 10. Tem problema. 11. Isso, dá de novo. 12, 13, 14, 15, aí, descansa, tá bom, fechou.
Então esse foi o treino do macaco com a Lisandra, tá? Segue no processo o vídeo da semana. Semana que vem tem outro vídeo. Semana que vem eu vou trocar o treino, vou botar o estímulo cardio no meio. Pra ti que ficou até o final, deixa teu like, teu comentário. Queres falar alguma coisa pro pessoal que tá torcendo por ti? Teve até comentários lá no vídeo embaixo, te mandando boa sorte, dizendo que vai acompanhar os vídeos. Queres falar alguma coisa pra essa galera? Ah, muito obrigada por me acompanhar, dar um baita apoio isso aí. E vamos beber água, né? E treinar. Valeu. Os. Os. Pode botar o pé pra cima, por favor. Passou a mandar água? Claro. Claro.